Aí, galera, estamos aqui na Câmara dos Deputados, né, a casa onde se encontram os representantes do povo, ao passo que lá no Senado Federal ficam os representantes dos estados. A Câmara dos Deputados, ela é bem maior porque ela obedece o quantitativo de membros de acordo com a população de cada estado. Então, quando o estado é muito populoso, ele vai ter um número maior de deputados e assim sucessivamente em relação aos estados que têm uma população menor. Então, a Câmara, ela é bem grande para comportar todos os parlamentares, que é a galeria, onde o povo é convidado a participar das sessões plenárias. Enfim, muito bonito, projeto arquitetônico que chama a atenção. O teto também, ó, muito lindo. Olha só que bacana. Show de bola. É isso aí.